Se gostam mais do Crash Bandicoot do que das vossas namoradas e namorados, então olhem bem para o vosso ecrã e agradeçam-nos. Conseguimos em exclusivo e especialmente para vocês as primeiras imagens do Crash Bandicoot 2 para a 32 bits da Sony. Com o lançamento previsto para setembro, este jogo parece conseguir o impossível, ser melhor que o primeiro. Fiquem atentos a mais informações aqui no Tempo e deliciem-se com estas imagens exclusivas.